coitado, destino selado, a vida por um fio, sua cruz. Saiu de casa animado, depois de ter caminhado, se encontrou com o cio, viu a luz. Seu triste fim, sem querer, encontrou, sem perceber o que enfim lhe queimou. Partiu sem mesmo entender o porquê, a razão de ser mártir.